muda, né? Muda. Vou mudar o sentido da gente. A bicha voa demais. É você, né, Romário, depois? Ah, tá... É o bichinho lá, ó, tem negão ainda. Que negão? Ah? É mesmo, eu sou depois do Dedê. É depois do Dedê. Não, Dedê é depois de mim. É, sei lá. É o último, né, legal? É o último, né?